A lâmina do canivete pressionava contra a garganta de João, o suor escorrendo pelo seu rosto enquanto o rugido da moto ecoava como um trovão no beco escuro de Alfama. Você acha que pode consertar minha máquina e depois me ignorar, puto? Rosnou o homem de jaqueta de couro, os olhos flamejantes sob o boné sujo. Mas João, com o coração batendo como um motor V8, não piscou. Eu consertei sua moto porque ela merecia rodar livre, não porque eu quisesse algo de você. Agora, solte isso antes que eu te mostre o que um mecânico sabe fazer com ferramentas afiadas. O beco de Alfama, com suas escadas íngremes e paredes cobertas de azulejos rachados, parecia engolir os dois homens naquela noite úmida de verão lisboeta. João Mendes, 32 anos, corpo magro forjado por anos debaixo de capos enferrujados, havia passado a tarde inteira na sua oficina improvisada no bairro Alto, desmontando o motor daquela Harley Davidson que chegara arrastando como um animal ferido. O dono, um tipo bruto chamado Vasco, membro dos Lobos de Aço, a versão portuguesa dos Hells Angels, com raízes em clubes de motoqueiros de Setúbal, havia aparecido sem hora marcada, a jaqueta adornada com patches de caveiras e cruzes flamejantes. Conserta isso ou eu queimo o teu barracão, fora o ultimato, cuspido com um sotaque alentejano grosso como o vinho tinto da região. João não era de recuar. Filho de um pescador do Algarve que o abandonara cedo, ele aprendera a sobreviver nas ruas de Lisboa, onde o cheiro de pastéis de nata se misturava ao óleo de motor e ao sal do Tejo. Gay assumido desde os 18, ele navegava um mundo de olhares tortos e sussurros nas oficinas onde trabalhava, sempre o menino sensível, que preferia carícias a socos. Mas naquela tarde, enquanto as mãos calejadas mergulhavam no ventre metálico da moto, algo mudara. Vasco não era só um brutamontes, havia uma vulnerabilidade nos seus olhos castanhos, um tremor na voz quando ele mencionara o apelido da moto, Liberdade Perdida. João consertara não só o carburador entupido, mas sentira que restaurava algo mais profundo, algo que ecoava as suas próprias cicatrizes. Agora, horas depois, no beco atrás da oficina, Vasco o encurralara contra a parede úmida. A moto, reluzente sob a luz fraca de um poste, parecia testemunha silenciosa. Você me olhou de um jeito. Como se soubesse, murmurou Vasco, a lâmina tremendo na sua mão. João engoliu em seco, o pulso acelerado não só pelo medo, mas por uma faísca de reconhecimento. Eu sei o que é esconder quem se é, Vasco. Eu vivo isso todos os dias. Mas se você me matar aqui, essa moto vai enferrujar de novo, e você vai continuar preso nas correntes que carrega nas costas. O biker hesitou, os músculos do braço tensos como cabos de aço. Então, com um grunhido, retraiu a lâmina e recuou, os olhos baixos. Você não entende nada, mecânico. Amanhã, eu volto. E aí, a gente conversa de verdade. Ele montou na Harley e acelerou para a noite, deixando João ofegante, o coração martelando como se tivesse corrido uma maratona pelo chiado. Na manhã seguinte, o sol de Lisboa banhava as ruas de ouro líquido, mas para João, o dia começou com o cheiro acre de demissão. Seu chefe, o velho Sr. Manuel, um viúvo rabugento com bigode grisalho e preconceitos mais duros que o aço temperado, o esperava na porta da oficina com os braços cruzados. Mendes, você está fora. Ontem à noite, aqueles motoqueiros andaram falando por aí. Dizem que você está metido com eles de um jeito sujo. Não quero esse tipo de problema aqui. Pega tuas ferramentas e some. João sentiu o mundo girar, as mãos tremendo enquanto empacotava o macacão manchado. Anos de suor, de noite sem claro consertando relíquias mecânicas para mal pagar o aluguel de um quarto apertado numa moraria, tudo pelos ares. Senhor Manuel, eu só consertei a moto. Não fiz nada errado, protestou, a voz rouca de raiva contida. O chefe desviou o olhar, murmurando algo sobre a reputação da casa e essas modernices que não cabem num lugar honesto. Lá fora, sob o céu azul sem nuvens, João sentou-se num banco de pedra na Praça Luís de Camões, o macacão amassado no colo como um sudário. Ele pensou em ligar para o seu melhor amigo, o artista de rua Pedro, que pintava murais quer nos becos de Belém e sempre o arrastava para festas no Lisboa Factory onde o amor fluía como o vinho do Douro. Mas o orgulho o impediu. Pedro já tinha os seus próprios demónios, lutando contra a família conservadora de Coimbra que o deserdara por ser diferente. Em vez disso, João caminhou sem rumo pelas calçadas de mosaico, o sol queimando a pele clara enquanto a cidade pulsava ao seu redor, turistas rindo nos elétricos amarelos, vendedores de castanhas assadas, o fado quando de uma janela aberta. Foi então que o rugido familiar cortou o ar. A Harley parou ao seu lado, poeira subindo como uma cortina. Vasco desmontou, o capacete pendurado no guidão, o rosto marcado por uma barba por fazer e olhares que não combinavam com a jaqueta de couro. Ouvindo falar que te botaram para a rua por minha causa. Entra na moto. A gente vai resolver isso. João hesitou, o estômago revirando. Por quê? Você me ameaçou ontem. Agora quer me salvar.
Vasco deu um meio sorriso, o primeiro que João via, revelando dentes brancos contra a pele bronzeada pelo sol alentejano. Porque eu sei o que é ser chutado por ser quem se é. E porque essa moto roda lisa graças a ti. O mínimo é te dar uma carona para fora dessa merda. Eles rodaram pela marginal, o vento do Tejo chicoteando os cabelos de João enquanto se agarrava à cintura larga de Vasco, sentindo o calor do corpo do biker através da jaqueta. Lisboa desfocava-se em borrões de azul e verde, a ponte 25 de Abril estendendo-se como uma serpente de aço, os iates balançando no cais de Alcântara. Vasco não falava muito, mas quando pararam num mirador isolado em Monsanto, com vista para a cidade serpenteando até ao horizonte, ele finalmente abriu a guarda. Eu não sou o monstro que pareço, João. Cresci em Beja, num clã de motoqueiros onde fraqueza é morte. Mas dentro de mim há coisas que não conto nem para os lobos. Coisas que me fazem olhar para ti e ver um espelho. João virou-se, os olhos verdes encontrando os castanhos de Vasco, e pela primeira vez, viu não raiva, mas uma dor crua, como um motor gripado esperando por mãos gentis. A conversa fluiu como o rio abaixo deles, palavras derramadas entre golos de uma garrafa de medronho que Vasco tirara da alforja. João contou das noites em que se trancava no quarto para chorar após olhares de desprezo nos bares do Bairro Alto, dos amores fugidios com turistas que partiam deixando só memórias salgadas. Vasco, por sua vez, revelou o segredo que o corroía. Aos 25, após uma briga sangrenta no rally de motos em Faro, ele beijara um irmão de clube num momento de fraqueza etílica, e o preço fora o exílio interno, vivendo como um lobo solitário entre a matilha. Eles me chamam de o fantasma, porque eu não encaixo. Mas tu consertaste mais que metal ontem. O sol poente tingia o céu de laranja, e quando as mãos deles se tocaram acidentalmente sobre o banco da moto, uma eletricidade passou, não de medo, mas de possibilidade. Mas o idílio foi curto. Naquela noite, de volta à cidade, os lobos de aço os encontraram. Um grupo de meia dúzia, liderados pelo sargento até armas, um brutamonte chamado Raul com cicatrizes de brigas antigas, bloqueou o caminho de Vasco na saída para o terreiro do Paço. O que é isso, Vasco? Rodando com o puto da oficina. Achas que a gente não sabe o que rolou? Raul cuspiu no chão de pedra, os punhos cerrados. João congelou atrás de Vasco, o coração na garganta, mas o biker se plantou como uma muralha. Ele consertou minha máquina, Raul. E se tens problema com isso, tens comigo. Não com ele. A tensão crepitava como faíscas de um curto-circuito, um dos lobos avançou, mas Vasco o derrubou com um soco preciso, o eco reverberando nas arcadas renascentistas. A briga foi rápida e suja, socos trocados sob as luzes dos postes, o cheiro de sangue misturando-se ao sal marinho. João, instintivamente, pegou uma barra de ferro caída de uma obra próxima e brandiu-a, protegendo as costas de Vasco. Parem. Isso não resolve nada, gritou, a voz tremendo mas firme. Surpreendentemente, os lobos recuaram quando sirenes distantes uivaram, a PSP patrulhando o centro histórico. Raul apontou um dedo acusador. Isso não acaba aqui, Vasco. E tu, mecânico, mantém-te longe ou vais ver o que é o inferno de verdade. Eles partiram em revoadas de motores, deixando Vasco com um lábio rachado e João com as mãos trêmulas de adrenalina. Na calmaria que se seguiu, sentados num banco sob as estátuas do rei D. José, Vasco limpou o sangue com a manga da jaqueta. Obrigado. Ninguém nunca me defendeu assim. João sorriu debilmente, o peito apertado por uma mistura de medo e afeto crescente. Eu não podia te deixar sozinho nisso. Somos iguais, no fundo, consertando o que o mundo quebra. Mas enquanto caminhavam de volta, João sentiu o peso da demissão como uma âncora, sem emprego, sem teto seguro, como poderia sonhar com algo mais que sobrevivência. Vasco, lendo seus pensamentos, parou sob um candeeiro. Vem para o meu galpão em Alcântara. Tem espaço para ti e para as tuas ferramentas. Pelo menos até arranjares algo. Era uma oferta perigosa, um mergulho no desconhecido, mas nos olhos de Vasco, João viu não só gratidão, mas o início de uma ponte sobre o abismo de solidão. Dias se transformaram em semanas no galpão improvisado de Vasco, um armazém abandonado junto aos estaleiros de Alcântara, onde o eco das gaivotas se misturava ao rangido de guindastes enferrujados. João montara uma bancada de trabalho num canto, consertando motos avariadas que os lobos traziam, ironicamente, sob o pretexto de vigilância de Raul. A rotina era tensa, de manhã, o cheiro de café forte e pão de mafra que Vasco preparava, à tarde, mãos unidas sob capos, conversas sussurradas sobre sonhos sufocados. À noite, sentados na cobertura do galpão com vista para o Tejo iluminado, eles compartilhavam silêncios carregados de olhares que diziam mais que palavras. João descobria camadas em Vasco que o brutamontes escondia,
o homem lia poesia de Fernando Pessoa às escondidas, recitando versos sobre o guarda-chuva interior enquanto polia o cromo da Harley. És como o marujo de tabacaria, navegas sem porto, dissera João uma noite, rindo. Vasco curara, algo inédito no seu rosto marcado. Em troca, Vasco arrastava João para rally clandestinos nos arredores de Sintra, onde o ar cheirava a borracha queimada e liberdade roubada. Lá, entre fogueiras e guitarras desafinadas, João via Vasco navegar o limbo, respeitado pelos lobos, mas isolado pela suspeita velada. Uma vez, num acampamento perto da Pena, um jovem recruta bêbado acusara Vasco de fraqueza, o biker o silenciara com um olhar, mas depois, sozinho com João, confessara: eu tenho medo, sabes? Medo de que um dia eles descubram e me matem por dentro. O afeto crescia como era nas paredes do galpão, toques acidentais que se prolongavam, risos compartilhados sobre anedotas do Algarve versus Alentejo. João sentia o peito se abrir, pela primeira vez desde o namorado fugaz de anos atrás, um bailarino de fado que partira para Amsterdão deixando só cartas não respondidas. Mas o passado de João voltava a assombrá-lo numa ligação de Pedro: amigo, ouvi boatos. Estás metido com motoqueiros. Cuidado, o mundo que herde Lisboa é pequeno, mas os preconceitos são gigantes. Pedro, com sua voz rouca de noites em bares do Cais do Sodré, alertava para as sombras da comunidade, invejas, julgamentos de quem via João como o traidor por se aproximar do lado bruto. O primeiro conflito explodiu numa noite chuvosa, quando Raul invadiu o galpão com 2 capangas, as botas pisando poças que refletiam as luzes neon de Alcântara. Vasco, isso acaba agora. O puto aqui está te amolecendo. Os lobos não toleram fraqueza, e tu cheiras a ela. João, limpando as mãos num pano oleoso, ergueu-se. Eu não sou puto nenhum, Raul. E Vasco não precisa de ti para decidir o que é fraqueza. O ar crepitou, Raul avançou, mas Vasco se interpôs, o peito colidindo com o do sargento. Ele fica. E se tens problema, desafia-me num duelo limpo, como nós velhos tempos. Raul riu, cruel, duelo. Tu já perdeste, irmão. Amanhã, no rally de Cascais, a gente resolve. E leva o teu mecânico, quero ver se ele aguenta o fogo. A viagem para Cascais foi um purgatório sobre rodas, a marginal cortada pela chuva, o para-brisa embaçado como os pensamentos de João. Porque eu? Perguntou ele, a voz baixa sobre o ronco do motor. Vasco apertou o guidão, as veias saltando. Porque tu me fazes querer ser inteiro, João. Não metade homem, metade sombra. Chegaram ao rally ao amanhecer, o areal de guincho varrido por ventos atlânticos, tendas de cor erguidas como fortalezas medievais. Os lobos acamparam em círculo, fogueiras crepitando com troncos de sobreiro, o ar pesado de testosterona e segredos. O duelo foi anunciado ao meio-dia, uma corrida ilegal pela costa, perigosamente próxima dos penhascos de Boca do Inferno. Raul, montado numa Indian customizada, zombava: vence-me, Vasco, e o puto fica. Perde, e ele some, para sempre. João, de pé na linha de partida com o coração na boca, amarraram um lenço azul ao pulso de Vasco, um talismã do Tejo, símbolo de águas profundas. Corre por nós, sussurrou, os lábios roçando a orelha do biker num gesto que valia mais que promessas. O tiro de largada ecoou como um trovão, as motos dispararam, areia voando como confetes fúnebres. João assistia da colina, o binóculo tremendo nas mãos, vendo as silhuetas dançarem na curva. Um erro de Raul, uma friada brusca, deu vantagem a Vasco, mas no penhasco final, a Indian colidiu de raspão na Harley, faíscas explodindo como estrelas cadentes. Vasco equilibrou-se por milagre, cruzando a meta em primeiro, o corpo exausto tombando na areia. João correu, ajoelhando-se ao lado dele, as mãos verificando cortes e ossos. Tu venceste, murmurou, lágrimas misturando-se à poeira. Vasco sorriu, fraco, nós vencemos. Mas Raul, furioso, aproximou-se com os olhos em brasa. Isso não foi duelo justo. O puto te distraiu, e distração é traição. A matilha murmurou, divisões rachando o clã como uma falha geológica. Naquela noite, ao redor da fogueira central, as tensões fervilharam. Um elder dos lobos, um veterano de Setúbal chamado Domingos com barba branca e olhos sábios, interveio: basta. Os lobos são sobre liberdade, não correntes de ódio. Vasco provou o seu valor, e o mecânico, o dele. Mas Raul não recuou, acusando Vasco de contaminação palavra cuspida como veneno. João, sentindo o nojo subir, ergueu-se: vocês falam de liberdade, mas prendem os vossos com medo. Eu conserto máquinas quebradas, talvez devesse consertar almas, mas algumas não querem ser salvas. O silêncio caiu como uma cortina. Pela primeira vez, alguns lobos, incluindo o recruta da noite anterior, baixaram os olhos, envergonhados. Vasco puxou João para longe,
para as dunas escuras onde o mar rugia como um amante ciumento. Tu arriscaste tudo por mim hoje, disse, a voz rouca. João tocou o rosto dele, traçando a linha da mandíbula. Porque eu vejo em ti o que o mundo esconde, um coração que bate por verdade. O beijo veio natural, sob as estrelas de Cascais, salgado pela maresia e doce pela rendição. Não era paixão carnal, mas uma fusão de almas feridas, um juramento silencioso contra as sombras. Mas enquanto se separavam, um rugido distante anunciou problemas. Raul e os seus fiéis partiam, dividindo o clã. Eles vão caçar-nos, murmurou Vasco. João apertou a mão dele, então corremos juntos. Lisboa é grande, mas o nosso mundo é maior. De volta ao galpão, o exílio autoimposto começou. Pedro apareceu dias depois, com tintas e um sorriso irónico. Então, o mecânico virou Romeu de motoqueiro. Deixa-me pintar isso no mural, amor nas rodas. Com a ajuda do amigo, João montou uma oficina móvel, consertando motos em feiras de rua no mercado da Ribeira, ganhando fama discreta na comunidade que era underground de Lisboa. Mas as ameaças de Raul pairavam, grafites de caveiras nos muros do galpão, chamadas anónimas ao amanhecer. Vasco, dividido entre lealdade ao clã e amor novo, treinava João em autodefesa nos armazéns vazios, corpos suados colidindo em sparrings que terminavam em abraços exaustos. O ponto de viragem veio numa festa no Lisboa Factory, onde o pulsar de música eletrónica misturava-se ao cheiro de street food e arte efêmera. Pedro os convidara, prometendo uma noite de redenção. João, num fato slim que contrastava com a jaqueta de Vasco, sentiu-se exposto entre dançarinos de arco-íris e ativistas de direitos. Mas lá, no meio da multidão, Raul surgiu, não com punhos, mas com um envelope amassado. Ler isso, Vasco. Antes que seja tarde. Dentro, fotos granuladas, Vasco beijando o recruta anos atrás, tiradas por um traidor. Eu sei tudo, irmão. Mas em vez de te queimar, ofereço paz, sai do clã, leva o teu puto, e esqueço. Vasco rasgou as fotos, o fogo nos olhos. Tu não mandas no meu coração, Raul. E João não é puto, é o meu porto. A discussão escalou, e quando sobre a batida tecno, atraindo olhares. João interveio, voz calma como o Tejo em maré baixa. Raul, o ódio te consome mais que a nós. Os lobos eram sobre irmandade, não sobre caça às bruxas. Algo no tom de João quebrou o gelo. Raul hesitou, revelando pela primeira vez uma rachadura. Eu perdi um irmão para a AIDS nos anos 90. Medo de perder mais diferente. A confissão pairou, vulnerável como uma vela ao vento. Pedro, sempre o mediador, propôs, uma trégua. Deixa-os em paz, e quem sabe, um dia, contas a história no mural. A trégua assegurou, frágil como vidro de murano. Mas o verdadeiro teste veio semanas depois, num regresso ao passado de João, o funeral do Sr. Manuel na igreja de São Roque, onde o chefe morrera de um infarte, deixando a oficina em limbo. João foi, não por rancor, mas por clusura, encontrando a viúva, uma senhora frágil de Évora, a chorar sozinha. Ele era duro, mas no fundo, temia o mundo mudar, confidenciou ela. João perdoou em silêncio, e ao sair, encontrou Vasco à espera na escadaria barroca, a moto parada como um guardião. Tu honras os mortos, eu honro os vivos contigo. O outono lisboeta trouxe chuvas que lavavam as ruas de ouro, mas não as mágoas acumuladas. João e Vasco, agora inquilinos de um loft apertado no Intendente, cortesia de um contacto de Pedro, navegavam uma rotina de amor cauteloso, manhãs com bifanas quentes de uma tasquinha local, tardes em que João ensinava Vasco a dançar fado num estúdio escondido do Alfama, corpos próximos num ritmo melancólico que curava feridas. Tu moves como se o mar te carregasse, murmurava Vasco, as mãos na cintura de João, olhos fixos como âncoras. Mas o passado de Vasco não dormia. Os lobos divididos fervilhavam em rali periféricos, e rumores chegavam via Domingos, o Helder que se tornara aliado secreto. Raul planeia um golpe. Quer tomar o clã e purgar os fracos. Vasco, dilacerado, confessou a João numa noite de temporal, o Tejo inchado rugindo lá embaixo. Eu tenho de voltar, pelo menos para impedir o pior. Mas se eu for, arrasto-te para o abismo. João, traçando mapas invisíveis no peito dele com os dedos, respondeu, abismos são para mergulhar juntos. Eu vou contigo, não como peso, mas como bússola. A decisão levou-os a Setúbal, coração alentejano dos lobos, onde o ar cheirava a salinas e eucaliptos. Chegaram de noite, a Harley disfarçada entre caminhões de peixe, hospedando-se num motel decadente à beira da Rábida. Lá, sob lençóis poídos, conversas profundas teciam laços. Vasco revelou a infância abusiva, um pai motoqueiro que o espancava por lágrimas de maricas. João, o coming out traumático no Algarve, onde vizinhos o apedrejaram com insultos após o beijo roubado com um amigo de infância. Nós somos sobreviventes, amor, disse João,
o termo amor escapando como uma oração. Vasco beijou-lhe a testa, selando um pacto, e guerreiros. O confronto no quartel-general dos Lobos, um armazém portuário com vista para o Sado, foi um caldeirão a ferver. Raul reunira os fiéis, pates de caveira flamejante brilhando sob luzes fluorescentes. Vasco irrompeu com João ao lado, o duo improvável silenciando o burburinho. Irmãos, isto acaba hoje. Não com sangue, mas com verdade. Raul riu, sarcástico, verdade. A tua é uma mentira ambulante, Vasco. E o teu acessório aqui prova-o. João avançou, voz firme, acessório. Eu sou o homem que te salvou a pele quando a tua Indian falhou no guincho. E Vasco salvou a minha alma. Isso é irmandade, não o ódio que tu vendes. O debate incendiou-se, vozes sobrepondo-se como motores em overdrive, argumentos de lealdade versus preconceito. Domingos apoiou Vasco, contando histórias de lobos-quier dos anos 70 que fundaram o clã em Rally Livres de Faro. Até o recruta da foto antiga falou, voz trêmula, eu beijei Vasco porque o amava, e ele me ensinou a ser forte, não a esconder. Raul, encurralado, explodiu, vocês vão destruir tudo. O clã é macho, puro. Mas o Helder interveio, puro. O puro é o amor que nos une, Raul. Sai se queres, mas não leves os outros para o teu inferno. A cisão foi inevitável, metade seguiu Raul para um spin-off rancoroso, a outra abraçou Vasco como líder interino. Na euforia da vitória, João e Vasco selaram o momento no abraço sob as estrelas de Setúbal, o Sado murmurando aprovação. Mas o regresso a Lisboa trouxe uma surpresa amarga. Pedro, o amigo leal, confrontou-os no loft. Vocês romantizam isso, mas o mundo quer não perdoa traidores. Eu pintei morais por direitos, e agora andas com ex-homofóbicos. A ferida de Pedro, recente rejeição familiar, sangrava, ele via em Vasco o eco do pai conservador. João, magoado, defendeu, Pedro, amor não é clube exclusivo. É ponte, não muro. A discussão terminou em lágrimas, Pedro saindo porta afora, deixando um vazio que ecoava como um galpão vazio. Enquanto isso, a oficina de João florescia, clientes que do bairro Alto traziam vespas vintage, formando uma rede de apoio. Mas uma carta anónima, assinatura de Raul, ameaçava, o recruta falou demais. Ele some em breve, e tu és o próximo. Pânico instalou-se, Vasco instalou fechaduras extras, mas o medo corroía as noites. João sonhava com abismos, acordando suado nos braços de Vasco. Nós construímos isto juntos, ninguém destrói, jurava o biker, mas os olhos traíam dúvida. O clímax irrompeu numa emboscada noturna no Terreiro do Paço, onde João participava de um flashmob que era pela igualdade, bandeiras arco-íris dançando sob o arco triunfal. Vasco vigiava das sombras, mas Raul e remanescentes atacaram, máscaras, paus improvisados, gritando limpeza. O caos engoliu a praça, gritos, bandeiras rasgadas, o Tejo testemunhando como em velhas revoltas. João lutou, derrubando um agressor com uma bandeira enrolada, mas foi encurralado contra a estátua de D. José. Acaba, puto, rosnou Raul, o punho erguido. Então, o rugido, não uma, mas 10 Arleys surgindo da névoa ribeirinha, lideradas por Domingos e o recruta. Os lobos reformados investiram, transformando a briga num escudo para os manifestantes. Vasco surgiu como um furacão, derrubando Raul com um teco preciso. Isto é pelo clã, o verdadeiro, berrou. A PSP chegou, dispersando o tumulto, mas não antes de João ver Raul algemado, o rosto contorcido não só de raiva, mas de derrota profunda. No rescaldo, abraçados no cais, João sussurrou, tu salvaste mais que mim hoje, salvaste almas. Pedro reapareceu dias depois, com um mural fresco no Lisboa, silhuetas de um mecânico e um biker entrelaçados em rodas de moto, arco-íris tecendo as correntes partidas. Eu errei, irmão. Amor é contagioso, o bom tipo. A reconciliação selou o trio, uma família escolhida contra o mundo. O inverno de Lisboa trouxe geadas raras que cristalizavam o Tejo, mas aquecia os corações de João e Vasco com promessas de futuro. O loft no Intendente transformara-se em ninho, prateleiras com peças de moto misturadas a livros de pessoa e álbuns de fado, o cheiro de ensopado alentejano cozinhado por Vasco impregnando as paredes. João, agora dono de uma oficina coletiva no Moraria, financiada por doações que era após o flashmob, ensinava aprendizes marginais a consertar não só máquinas, mas confiança. Cada parafuso é uma vitória sobre o caos, pregava, e quando as lições de Vasco. Mas o fantasma de Raul persistia. Julgado por agitação, o ex-sargento cumpria pena num estabelecimento prisional de Évora, mas enviava cartas venenosas via correio anónimo, liberdade perdida volta, e leva tudo. Vasco lia-as em silêncio, o rosto endurecendo como aço resfriado. Ele era meu irmão uma vez,
confessava a João nas madrugadas insones. O ódio o comeu vivo. João, massageando as costas tensas dele, respondia: então nós o libertamos, não com ódio, mas com o que construímos. A ideia germinou, uma visita à prisão, não para confronto, mas para ponte. A viagem a Évora foi um teste de fogo emocional, o trem de alta velocidade cortando vinhedos brancos como ossos. Na sala de visitas, separada por vidro à prova de balas, Raul apareceu envelhecido, os olhos fundos como poços alentejanos. Vim gozar, rosnou. Vasco abanou a cabeça: vim lembrar-te quem és. O clã que fundaste com Domingos era sobre estradas livres, não prisões mentais. João observava, mão na de Vasco sob a mesa, quando falou, foi com empatia crua: eu sei o que é perder um irmão para a AIDS, Raul, o meu foi o primeiro amor, em Faro. O medo nos quebra, mas o perdão conserta. Raul baixou o olhar, lágrimas traçando sulcos na barba por fazer. Eu sinto falta da estrada. Sem ti, Vasco, sou nada. A conversa durou horas, rachaduras corando como soldas frias. No fim, Raul assinou uma carta de renúncia ao spin-off rancoroso, abrindo caminho para uma fusão pacífica dos lobos. De regresso, a notícia espalhou-se como vinho em taças. Os lobos unificados anunciaram um rally de reconciliação em Sagres, ponta sudoeste onde o Atlântico ruge contra o fim do mundo. João e Vasco lideraram a caravana, Arles em fila como peregrinos mecânicos, parando em vilas algarvias para conversas com locais que eram escondidos. Em Lagos, encontraram um grupo de jovens motoqueiros gays. Inspirados pelas histórias, João consertou as suas máquinas gratuitamente, plantando sementes de uma rede nacional. Isto é legado, disse Vasco, vendo o sol poente tingir o cabo de São Vicente de sangue e ouro. Mas o idílio enfrentou uma torção pessoal. A família de João, ausente há anos, reapareceu via uma carta da mãe do Algarve. Ouvi falar de ti nos jornais, o herói que era de Lisboa. Volta para casa, filho. O pai mudou. Desconfiado, João viajou sozinho para Faro, deixando Vasco com um beijo de despedida no cais de Belém. A casa paterna, uma cabana de pescadores à beira-mar, cheirava a redes salgadas e arrependimentos. O pai, outrora o abandonador, agora curvado por anos de luto pela esposa, estendeu a mão trêmula: eu fui covarde, João. Medo do que os vizinhos diriam. Mas ver-te na TV, defendendo o amor. Acordou-me. Lágrimas fluíram como marés. O pai confessou ter lido diários antigos de João, entendendo pela primeira vez a profundidade da dor. Fica, ou leva-me contigo para Lisboa. Quero conhecer o teu Vasco. O regresso foi triunfal. O pai, num fato poído, integrou-se ao rally de Sagres, trocando histórias com Domingos sobre pescarias versus rally. Pedro pintou um banner: famílias escolhidas, correntes quebradas. Mas no clímax do evento, sob falésias vertiginosas, um vendaval atlântico testou a todos, tendas voando, fogueiras apagando-se. No caos, a Harley de Vasco escorregou num penhasco lamacento, pendurando-se precariamente. João, sem hesitar, amarrou uma corda ao seu pulso e desceu, mãos calejadas agarrando o cromo molhado. Agarra-te, gritou sobre o vento, puxando com força de anos de oficinas. Os lobos formaram uma corrente humana, resgatando-os num momento de união palpável. No topo, encharcados e vivos, Vasco beijou João com urgência: tu és a minha âncora eterna. Pedro, testemunha, sussurrou: isso é cinema, mas real. A noite terminou em cantos ao redor de uma fogueira revivida, fado misturado a rockabilly, histórias de superação tecendo uma tapeçaria coletiva. Raul, libertado condicionalmente, apareceu nas sombras, convidado por carta de Vasco, sentando-se à margem, olhos suavizados pela maresia. Obrigado por não desistires de mim, murmurou a Vasco. O ciclo fechava-se, não com vingança, mas com redenção. De volta a Lisboa, João e Vasco planearam o futuro, uma expansão da oficina para incluir terapia de grupo QI, motos como metáforas de jornadas internas. O pai de João instalou-se num quarto adjacente, aprendendo a soldar para consertar o que quebrei. Pedro documentava tudo num livro gráfico, Rodas do Coração. A primavera irrompeu em Lisboa como uma declaração de amor, jacarandás roxos carpetando as avenidas do Chiado, o ar perfumado de magnólias e possibilidades. João e Vasco, agora noivos numa cerimónia discreta no mirador da Senhora do Monte, votos trocados com vista para os 7 colinas, sentiam o peso das correntes passadas transformar-se em asas. A oficina no Moraria pulsava, aprendizes como o jovem recruta dos lobos, agora abertamente gay, consertavam vespas enquanto debatiam pessoa e direitos. Aqui, quebramos motores e medos, brincava João, o avental manchado como uma medalha. Mas o destino, caprichoso como o Tram 28, reservava uma torção, uma oferta de emprego em Porto para João, gerir uma rede de oficinas sustentáveis financiada por uma fundação que era europeia.
É o sonho, a expansão, impacto, disse ele a Vasco numa noite de sardinha assada no Bairro Alto. O biker, polindo a Harley sob a luz amarelada de um lampião, franziu o sobrolho. E nós? Porto é longe do clã, das nossas raízes. A discussão esticou-se como um cabo de transmissão. Vasco temia o vazio de separação, ecos do exílio passado, João, o estagnação de Lisboa, onde fantasmas ainda sussurravam nos becos. Pedro mediou, como sempre, num café do Rocio: amor não é prisão, Vasco. É gasolina para a estrada. O pai de João, surpreendentemente, apoiou o filho: eu fugi do mar uma vez, não fujas tu do rio. A decisão veio num passeio pelo Tejo, iriam juntos, transformando a mudança numa aventura. Mas embalando caixas no loft, uma descoberta abalou. Uma caixa velha de Vasco continha cartas não enviadas, para um irmão perdido na infância, cheias de arrependimentos por não ser o homem que esperavas. Eu escrevia para curar, mas nunca postava, confessou Vasco, voz embargada. João leu em voz alta, lágrimas caindo: estas palavras são o teu coração exposto, e eu amo cada sílaba. A mudança para Porto foi uma odisseia rodoviária, a Harley rebocando um trailer com ferramentas, paradas em Coimbra para Fado e em Aveiro para ovos moles. Chegando à Invicta, a cidade de granito e pontes ribeirinhas acolheu-os com braços abertos. A oficina nova no Ribeira, com vista para o Douro, atraiu clientes locais, desde enólogos que eram artistas de rua. Vasco integrou-se aos Lobos Nortenhos, um capítulo filial mais progressista, liderando workshops de mecânica para jovens marginais. Aqui, o vinho corre nas veias como liberdade, ria ele, adaptando-se com graça surpreendente. Entretanto, Raul reapareceu, não como ameaça, mas como aliado improvável. Libertado, ele contactara Vasco via Domingos: preciso de trabalho. Limpar o passado com suor. João, cético mas compassivo, contratou-o como aprendiz na oficina portuense. Os primeiros dias foram tensos, olhares desviados, mãos hesitantes em ferramentas partilhadas. Mas numa noite de temporal que fustigava a Ribeira, com o Douro inchado como um dragão, Raul abriu-se: eu vi em ti o que odiava em mim, João, coragem para ser. O mecânico, limpando graxa das mãos, estendeu uma: então sê corajoso agora. Conserta contigo mesmo. Raul apertou, selando uma aliança frágil que cresceu em respeito mútuo. Pedro visitou, trazendo o livro gráfico pronto para lançamento numa feira literária no Porto. Rodas do Coração tornou-se best-seller underground, ilustrando jornadas que eram com traços crus e cores vibrantes. O lançamento, no Palácio da Bolsa, foi um triunfo. Discursos de João sobre motos como metáforas de identidade, Vasco lendo poemas de um irmão reencontrado, o perdido da infância, contactado via redes sociais, agora um professor em Braga. Lágrimas e aplausos ecoaram nos salões dourados, até o pai de João, orgulhoso, ergueu um copo de Porto, ao amor que conserta. Mas o maior teste veio num escândalo midiático. Um jornal sensacionalista do Sul acusou os Lobos de infiltração distorcendo o rally de Sagres como orgia. A calúnia espalhou-se como fogo em palha seca, ameaçando patrocínios da oficina e a estabilidade do clã. Vasco, furioso, propôs confronto público. João, estratégico, optou por transparência, uma live no Instagram da oficina, contando a história real, de ódio à redenção, com Raul como testemunha surpresa. Nós não nos escondemos, mostramos o caminho, declarou João, a câmara capturando o brilho nos olhos de Vasco ao fundo. A resposta foi avassaladora: apoio viral de comunidades nacionais, petições contra fake news, até uma entrevista na RTP com o Hélder Domingos. No rescaldo, a oficina expandiu-se, filiais planeadas em Faro e Setúbal, um ciclo fechando-se. João e Vasco, numa escapadela romântica a Guimarães, berço da nação, trocaram anéis simples de prata, gravados com liberdade concertada. Tu foste o meu motor gripado, eu, o teu, brincou Vasco, sob as ruínas do castelo. João riu, o peito leve: e agora, rodamos livres. Pedro, inspirado, iniciou um projeto de murais móveis, arte que era em motos, percorrendo Portugal. O pai de João encontrou o amor tardio com uma viúva de vinho do Douro, provando que corações velhos consertam-se devagar. Raul, redimido, tornou-se mentor para jovens exilados, o seu pátio de caveira agora adornado com uma asa arco-íris. O verão regressou a Portugal como um amante tardio, o sol dourando as praias do Minho e os vinhedos do Douro, mas para João e Vasco, era a estação da colheita emocional. A oficina no Ribeira de Porto tornara-se farol, não só concertos mecânicos, mas sessões de partilha onde clientes contavam histórias de coming out ao lado de diagnósticos de motores. Aqui, falamos grego para os corações, gracejava João, o sotaque lisboeta misturando-se ao nortenho rouco. Vasco, agora presidente dos Lobos Unificados, viajava entre capítulos, pregando unidade: somos rodas interligadas, uma falha, e caímos todos, mas juntas, conquistamos montanhas.
Uma surpresa veio de onde menos esperavam. O irmão perdido de Vasco, Miguel, um professor de história em Braga, convidou-os para um jantar familiar. A casa antiga, com azulejos de cenas mouras, cheirava a bacalhau à brás e memórias reprimidas. Miguel, com olhos idênticos aos de Vasco mas suavizados por anos de livros, abraçou o irmão. Eu fugi do pai como tu, mas as cartas que escrevias, elas me trouxeram de volta. Lágrimas e risos fluíram. Miguel revelara-se gay aos 40, casado com um arquiteto local, e via em Vasco o espelho de uma coragem partilhada. João, o intruso bem-vindo, ouviu histórias de infâncias paralelas, brincadeiras em campos alentejanos, sonhos de estradas infinitas. Tu trouxeste o meu irmão de volta, disse Miguel a João, erguendo um copo de vinho verde. E ele, o teu lar. Pedro, o cronista incansável, documentava a expansão. Um documentário curto, Motos e Corações, filmado em drones sobre rally e oficinas, estreou no Festival Quer de Lisboa. A projeção no Cinema São Jorge foi catártica, plateia em prantos, aplausos que abafaram o fado de fundo. Raul, na primeira fila com um patch renovado, sussurrou a Vasco, obrigado por me dares uma segunda roda. O ex-rancoroso encontrara paz no namoro tímido com um barista de Setúbal, provando que redenções florescem em solos improváveis. Mas o clímax final testou as fundações. Um incêndio misterioso no armazém original dos Lobos em Setúbal, suspeita de sabotagem por remanescentes radicais de Raul. Domingos ligou em pânico, perdemos motos, mas pior, perdemos história. João e Vasco voaram para sul num avião low cost, encontrando cinzas fumegantes à beira do Sado. O Helder, olhos vermelhos, mostrou relíquias salvas, um patch fundador, uma Harley chamuscada apelidada Fênix. Precisamos de reconstruir, mas como? João, ajoelhado nas ruínas, traçou um plano, crowdfunding Quer, parcerias com oficinas nortenhas, um evento de solidariedade em Lisboa. O rally de reconstrução, batizado Fênix em Chamas, reuniu Portugal, de Faro a Porto, motos convergindo no Terreiro do Paço, bandeiras arco-íris entrelaçadas com caveiras aladas. João liderou a cerimónia de reinauguração em Setúbal, soldando o primeiro painel da nova estrutura ao lado de Vasco. Das cinzas, nasce força, não ódio, mas união. Raul discursou, voz rouca, eu acendi fogos errados, agora, acendo lanternas. O pai de João, de braço dado com a sua companheira, ergueu o punho, pelo mar que nos leva e traz. Na noite final, sob fogos de artifício que pintavam o Tejo de arco-íris, João e Vasco escapuliram para um barco ancorado no cais. O rio balançava suavemente, estrelas refletindo como promessas. De um concerto de moto a isto. Quem diria, murmurou João, cabeça no ombro de Vasco. O biker traçou constelações no peito dele, o destino é como um motor, imprevisível, mas sempre rodando para a frente. Eles beijaram-se devagar, o mundo encolhendo ao ritmo das águas, sabendo que amor, como uma Harley bem afinada, resiste a qualquer estrada. Anos depois, com uma filial em Madrid e um livro de memórias CO escrito, João e Vasco contavam a história a aprendizes, começou com uma lâmina na garganta e uma moto gripada. Terminou com pontos sobre abismos. Pedro pintava o epílogo no mural no Douro, dois silhuetas abraçados numa Harley, rodando para o horizonte, com a legenda, o que surpreende não é o fim, mas o caminho. E assim, em Portugal de colinas e marés, o amor provou ser o concerto definitivo, profundo, surpreendente, eterno.